Ai, que delícia, porra! Ai, que delícia! Ai, que delícia, cara! Ai. Cadê o microfone? Ô louco, ô louco. Obrigado pelo follow aí, cara. Peraí, deixa eu ligar a câmera. Peraí, que eu tô sem camisa. Peraí, meu Deus! Ai, caralho! Peraí, gente! Ah, meu Deus! Não é follow Batman do Sertão? Esse é brabo, hein? Esse é brabo. Peraí, gente, deixa eu botar uma camisa. Ronaldo DTR. Peraí, obrigado, Ronaldo, pelo follow, cara. Peraí, rapidão. Peraí, aguenta aí, aguenta aí, aguenta aí. Pera aí, Ronaldo, que eu vou pôr a câmera. Pera aí, Ronaldo. Ah, você jura, mano, que veio pelo TikTok? Não acredito, cara. Ah, não, mano. Não acredito. Não acredito, mano. Beleza, cara? É o primeiro follow que vem pelo TikTok, cara. Eu não tô acreditando, mano. Caralho, que da hora, mano. Nossa, serviu pra alguma coisa o TikTok, mano. Você tá bom, mano? Seja bem-vindo, cara. Eu comecei agora aqui, mano. Aí eu tava abrindo aqui as coisas aqui ainda. Você tá bom, mano? Seja bem-vindo, cara. Você faz live também, cara? Faz live também, mano? Deixa eu abrir aqui. Porra, cara, que da hora. Eu tô bom, mano. Eu tô bom. Deixa eu abrir aqui no celular aqui que eu aproveito e sigo a galera aí também. Abri agora, abri agorinha. Bom dia, cara. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Seja muito bem-vindo. Meu nome é Rabuja. E aqui eu jogo de tudo aqui com os amigos. Aquele númerozinho ali em cima ali é da Trovo. Eu faço live na Trovo. Seja bem-vindo, cara. Nem compartilhei ainda, mano. Dá aquela compartilhada aqui. Tamo juntão, cara. Obrigado pela força. Onde é que eu vou? Compartilhar. Obrigado, cara. Seja muito bem-vindo. Ô! Acabar o Ed, eu falo com você. Quando acabar o Ed, fala comigo. Pronto, tá? Tá? É isso, notificação enviada. Show! Chovamos, chovamos, show! Só vamos. Quer, deixa eu compartilhar aqui. Você tá doido? Bom, Tidão, abri live, Tidão. Voltou, Ronaldo? Então, Ronaldo. E aí, Caleb, bom dia. Deixa eu te explicar o que acontece aqui no canal, Ronaldo. É o seguinte: as lives na Twitch aqui, eu deixo pra galera farmar ponto pra loja e deixar ajudando nos anúncios, que é os anúncios que dá a renda aqui de casa. Tá ligado? Aí o que que eu fiz? Eu comecei a abrir live na Trovo, que na Trovo não tem anúncio. Então a maior parte da galera aí, quando pode, deixa aberto da Twitch para dar aquela moral e assiste na Trovo que não tem anúncio, não atrapalha, a gente pode zoar, brincar à vontade. Entendeu? Aí mais ou menos é assim que funciona aqui. Eu faço live simultânea na Twitch, na Trovo e no YouTube. No YouTube eu deixo só rolando lá, que depois eu peço pros amigos rolar, porque pra subir as horas lá pra monetizar de novo. Tamo junto, te segui aí. Obrigado pela força. E aí, Calebinho, você tá bom, meu lindo? Seja bem-vindo, cara. E aí eu peço pra galera sempre me dar uma força lá na Trovo lá, que a gente tá batendo as metas lá. Graças a Deus vamos conseguir receber agora em dezembro ou janeiro, porque já bateu tudo que tinha que bater lá. Obrigado, mano, pela força. Você é a primeira pessoa que vem pelo TikTok, cara. Isso é da hora, mano. Isso é da hora. Seja muito bem-vindo, cara. Eu nunca pensei que fosse ter um retorno no TikTok. Eu faço à toa, tá ligado? Eu faço meio que à toa lá.
Mas é isso, mano. Obrigado, cara. Eu tô jogando Red Dead Redemption. Tô jogando, na verdade, vários jogos, né? Me chamam de dropador porque eu sempre jogo um jogo e nunca termino. Mas esse aqui eu curti, curti pra caramba. Na verdade, eu termino o jogo, sim. É a galera que fica me zoando aí porque eu demoro a terminar. Agora, esse jogo aqui tá muito lindo, cara. Esse jogo aqui tá muito lindo, mano. Tá maravilhoso, tá perfeito, mano. Perfeito, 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 cara. Perfeitão, mano. Vou fechar aqui. Deixa aqui. Deixa aberto ali. Show. Isso aí. Deixa eu me achar aqui agora. E aí, Moraes? Bom dia, Mamajato. Que delícia, cara. Ah, não, mano. Onde é que você vai colar aqui pra gente fazer aquela punheta russa? Beleza, tô pelo celular, acho que não tem como abrir as duas, eu acho. Não, então, se os anúncios estiverem te incomodando aí, mano, baixa o aplicativo da Trovo e pode ver pela Trovo. Não se preocupa com a Twitch, não. Se quiser me acompanhar pela Trovo, você vai estar me ajudando pra caramba, porque na Trovo eu tô tentando crescer lá e aí a gente tá dando aquele gás. Beleza? Não se preocupe, não. Essa recompensa aqui é de mim, é? Eita, porra, 210 de recompensa? Caralho, fudeu, mano. Falei com você na Trovo, tu cagou. Aonde tu cagou comigo? Ou aonde, Moraes? Não, mama meu saco aqui, Moraes. Tá doido? Cadê? Falou comigo na Trovo quando? Hoje não foi, foi? Não, você falou comigo na Twitch aqui, ó. Ah, meu irmão, vou lhe dar um soco na boca, viu? Não, cadê? Ah lá, agora você tá nos dois. Obrigado, Moraes, você tá bom? Calebin, qual a boa de hoje? Eu vim pelo vídeo que você tá falando da loja. Show, mano. Então, lojinha, exclamação, loja. É só juntar pontos, esses são os prêmios que a galera vai poder recuperar no ano que vem, entendeu? Então assim, é só juntar pontos, quem juntar os pontos primeiro... Como assim, tela? Tá tudo preto na Twitch? Não, cara, tô vendo aqui, ó. Tá de boa, atualiza aí, ó. Tá normal na Twitch, mano. Como assim, eu mando mensagem, vai duas? Não. Aqui tá normal, cara, pra mim, cara. Dá F5 aí, acho que deve ser teu alguma coisa no celular, no computador. Vê aí, dá uma olhada aí. Ai, que delícia. Obrigado por follow, Durigan. Ai, que delícia. Olha o Durigan aí. Ai, que delícia. Que delícia, cara. Seja bem-vindo. Onde é que eu tenho que me achar aqui? Peraí. Javier Esculeira. Acho que é o único que eu tenho que. As únicas coisas que eu tenho que fazer aqui agora. Cara, mas... Eita, minha recompensa é vivo ou morto? Fudeu. Eu vou ter que começar o jogo de novo, cara. Eu mando uma mensagem, vai do cara. Aqui tá indo uma só, cara. Aqui tá de boa, aqui tá de boa. Aqui tá de boa. Aqui tá de boa. Ué? Barra aqui, mano. Um amigo aqui. E aí, lindão? Como é que você tá, gostoso? E aí, Lazaputo? Lazareto mais puto da Twitch. Você tá bom, cara? Salve, Durigan. Você tá bom? Seja bem-vindo, cara. Sejam bem-vindos. É, eu vou ter que ir pra lá mesmo. Lascou, mano. Tá merda. Lascou de ver. E meu cavalo tá aqui, mano. Eu não tô entendendo, mano. Eu não tô entendendo, mano. Eu não tô entendendo. Lembra que algumas missões secundárias só aparecem quando você não está com a cabeça premium. Ah, entendi. Então eu vou ter que pagar, né, mano? Vou ter que ir lá pagar. Deixa eu ver quanto eu tenho de grana. Vai dar pra pagar. Se bem que eu tenho... Porra, acabei de baixar o jogo. Vou jogar agora. Esse jogo é maneiro, Durigan. Porra, eu tô gostando, cara. Tô jogando a parte da história. Também é minha primeira vez jogando, mano. Minha primeira vez jogando. Eu tô achando maneiro pra caramba, cara. Tô achando maneiro pra caramba, mano. Se vocês quiserem saber quantas bolas vocês têm, que é os pontos, né? É só botar exclamação bolas. Bota exclamação bolas aí. E aparece pra vocês. Esse aqui é o Red Dead Redemption. Como é que você tá, Zuiglão? Você tá bom, mano? Lembrando, galera, que durante o ano... Como funciona os pontos? É só você assistir, cara. A cada tempo assistido, você ganha pontos. Aí você pode exclamar a cada 10 minutos, se eu não me engano. Tem escrito na loja, cara. Tem escrito na lojinha, quer ver? Ver stream. Vê aqui na loja. Eu leio direitinho pra vocês. De loja. A cada... Olha lá, ó. Pessoa ganha 2 pontos a cada 10 minutos. Lembrando que os prêmios da loja, gente, são pro ano que vem. Então,
durante o ano a pessoa vai poder resgatar, se ela tiver a pontuação. Quem resgatar primeiro leva. Então, assim, como você pode aumentar os seus pontos? Dando bits, dando donatezinhos, aí você vai aumentando os seus pontos e você pode resgatar. A gente tem God of War Ragnarok, vai ter outras coisas durante o ano também, além dessas, entendeu? O Elden Ring, ele vai ser pro começo do ano, para perto do lançamento. O God of War também. O PS4 e a cadeira gamer é durante o ano. Provavelmente alguém vai conseguir resgatar. Quem tiver os pontos vai conseguir resgatar até antes do final do ano. Então o que que tem que fazer? Só assistir, cara. Só deixar aberto, só assistir. Já tá ajudando pro caralho. Lembrando que sub ganha pontos vezes 2. Ganha pontos duas vezes. E as contas foram feitas certinha para tudo sair durante o ano que vem. Então, só de assistir você tem uma chance. Além de que a gente tem sorteio todo mês aqui pra galera também. Então, quem quiser, cola aí. Vamos junto. E aí, Mal, bom dia, meu príncipe. Que isso, cara? Você que é meu príncipe, cara? Que isso, cara? Mas zera? Não, não zera não. Não zera não. Essa loja só vai zerar depois que tudo for resgatado. Só vai zerar depois que tudo for resgatado, entendeu? Quando tudo sair da loja, vai ser. Aí eu vou zerar, entendeu? Essa é a lojinha do ano que vem. É o que eu tô podendo dar. Isso! Obrigado, Mal! Olha o sub. Ih, que delícia, cara! Olha o sub, olha o sub. Então, não tá aparecendo não, Moraes. Na trovo. Ah, você me mandou as mana, cara. Obrigado, mano. Obrigado, mano. Você mandou, foi a mana, foi? Valeu, Moraes. Tamo juntão, cara. Vou te mandar uma foto minha, meus pontos aumentam enquanto. Ah, Caleb, depende. Se for peladão, eu te dou 1.000 pontos. Eu vou botar também um negocinho aí que a pessoa vai poder botar exclamação eu e ela vai poder. É tipo sorteio de pontozinhos. É sorteio de pontos no chat. Eu vou sempre botar aí e a pessoa vai digitar exclamação eu e ela pode ganhar mais pontos. Só de estar aí participando da brincadeira também. Beleza? Vilar, cara. Vilar agora. Obrigado, mano. Porra, valeu, cara. Você me mandou coisa pra caceta aqui. Quer ver? Deixa eu ver aqui. É porque eu não tô com o navegador aberto. Eu tô só com restring. Deixa eu ver aqui. Olha lá, agora eu abri. Olha lá, Moraes. Caralho, Moraes. Tava aguardando, hein? Obrigado, Moraes. Porra! Ele mandou 10 mil mana, mano. Olha isso. Olha isso. Olha isso, mano. 10 mil mana. Você tá doido? É mana pra caceta, hein, mano? Obrigado, cara. Porra. Mana pra caralho, hein? Você tá doido? Olha quanta mana, mano. Obrigado, cara. Obrigado, mano. Ajuda demais, cara. Obrigado mesmo. Guardem as mana pra segunda, terça que vem. Beleza? Guarda agora pra segunda, terça que vem. Pra mim não aparece com o dei sub. Dá F5, Zuiglio, que aí vai aparecer pra você compartilhar a comemoração de tantos meses. Dá F5 que aparece. Cadê o Rojão? Ah, o Rojão. Eu tirei os sons, cara. Eu tirei os sons que eu tô reformulando. Eu tô reformulando os sons. Eu tenho que ajeitar uma parada aí do negócio, de um deck de áudio. E aí eu tive que tirar, mano. Porque tava dando merda. Então, fecha e abre, Zuiglio. Fecha a live e abre de novo. Aí quando você entrar de novo, vai aparecer. Ou então você abaixa assim a tela assim. E puff! E clica de novo no negócio, que vai aparecer. Obrigado, Mal. Obrigado pelo sub, viu, cara? Obrigado mesmo. Eu tenho que botar, cara, de novo o. Eu tenho que botar de novo esses áudios, cara. Eu vou ajeitar eles aí de novo aí. Porque eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo botar o um negócio do Banana Mita. Eu vou ter que ver com o sofazinho. Um amigo meu vai ajeitar pra mim. Amor, quando a gente vai fazer as edições? Cara, aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. É isso que eu tô falando, porra. Meu amor, ano que vem, assim que na verdade, assim que monetizar o canal. Porra! Assim que monetizar o canal. Obrigado, cara. Ô, Ronaldo, obrigado, mano. Obrigado mesmo, cara. Lembrando que os pontos, a gente só. Os pontos ele só conta aqui na Twitch, tá? Ele não conta lá na Trovo, ele conta na Twitch. E eu sou ruim no jogo, tá? Vocês não ligam não que eu sou ruim no jogo. Quê? Filho da puta, quer me roubar, ué? Olha lá!
Vacilão, otário. Tomou um tiro bem na cabeça. Filho de uma puta. Lá, mano. Que vacilão, mano. São. Tô ruim. Eu sou malvado. Assim que monetizar, cara. Não, Júnior. Eu vou botar o rojão de novo, mano. Eu vou botar o rojão de novo. Não se preocupa não que eu vou botar. Essa semana aí... Eu acho que esse fim de semana eu vou ajeitar tudo. Essa semana... Semana que vem já vai estar tudo... Tudo certinho, mano. O cara maluco tentou me roubar, mano. Na moral, mano. Você tá doido. O maluco tentou me assaltar, mano. Ah lá, minha mãe tá mandando foto aqui pra eu abrir um negócio de uma conta pra ela. Tem que abrir uma conta pra ela depois. Bem-vindos, tá? Fica à vontade. Opa, deixa eu limpar meu nome ali, mano. Posso limpar meu nome? É aqui, é? É aqui? A recompensa, porra, vou perder meu dinheiro todo. De tudinho, mano. Perdi tudinho, mano. Perdi tudinho, mano. É exclamação bolas, Ronaldo. Exclamação bolas, exclamação bolas. Mas qual jogo você é bom? Toda vez que joga um jogo novo, você diz que é ruim. Ah, eu sou bom em nenhum, não, cara. Eu sou bom em Final Fantasy. Nesse aqui até que eu tô jogando direitinho, cara. Tô jogando direitinho, pô. Tá gostoso, tá gostoso. Tá gostoso, tá gostoso. Tá gostoso. Gente, os valores são altos da loja porque as coisas são caras. Tá ligado? Não vou conseguir dar tudo num mês pra pessoa. Então por isso que a pessoa vai ter esse ano aí todo pra juntar. E aí ela tendo os pontos, ela recupera. Gente, não é ter os pontos. Ó, vou explicar de novo. Se você tiver os pontos e outra pessoa tiver também, a outra pessoa resgatar primeiro, a outra pessoa vai resgatar primeiro. Entendeu? Então assim, não é, porra, não é um pra cada um. Imagina se eu conseguisse dar um videogame pra cada um, ó. Tá ligado? É difícil, é difícil. Mas dá pra juntar. A gente fez os cálculos e dá certinho pra pessoa pelo menos tentar tirar alguma coisa aí. Mas ela também participou dos sorteios aqui na live, entendeu? E pra participar dos sorteios aqui na live, ela compra o ticket com esses pontos também. E os sorteios são legais, cara. Os sorteios são legais. Eu posso falar isso aqui? Posso falar esse colinho aqui? A cada 10 minutos ganha 2 bolas. O sub ganha em dobro. Ganha 4. Tem gente aí que tem bola pra caralho. Mas também pode participar dos sorteios. É difícil, mano. É igual o Gaulês. Loja do Gaulês, coitado. É difícil pra caralho você conseguir alguma coisa, que sempre tem alguém com ponto lá. Mas sempre o cara consegue alguma coisinha aqui, outra ali. Eu vou botar mais coisa na loja, inclusive, entendeu? Vou pôr gift card, eu vou pôr mais coisas durante o ano. É que eu já fiz a lojinha já pro ano que vem, mas vai ter mais coisa. Tem que ter, né? O que eu faço aqui é pra ser feliz e pra tentar trazer um cadinho de felicidade pra vocês também. Você zerou os pontos da loja antes de colocar as coisas lá, né? Porque antes tinha... Não, quando eu fiz a loja de novo, eu zerei, entendeu? Quando eu fiz a loja de novo, eu zerei. Agora eu só zero quando sair tudo da loja. Ai, entendeu? Delícia, obrigado, Pitz. Olha o Pitz aí, ó. Ai, que delícia! Ai, agora eu só zero delícia, quando cara. Sair tudo da loja. Entendeu? Porra, o maluco quis me assaltar, é? Não, né? Da puta. Agora quando sair tudo da loja, eu zero os pontos de novo. Que aí a loja vai se renovar só em dezembro. Que meu aniversário é amanhã. A loja só vai renovar dia... Eita, eu sou procurado vivo ou morto. Só vai renovar no meu aniversário do ano que vem. Até lá, eu creio que já saiu... Que já saiu tudo. Obrigado pelo follow aí, Bitch. Obrigado, Bitch. Tamo junto. Mano, eu sou procurado vivo ou morto. Ou seja, já era aqui, mano. Eu não vou conseguir fazer nada, mano. Rapaz, pior que não, cara. Pior que não. Porque assim, os pontos. Se você ler lá. Lê lá o negócio da loja. Se você ler o negócio da loja. Eita porra, vai matar. Ai, tá porra, fodeu. Procurado vivo ou morto. Pera aí que eu já vou ler lá, mano. Tô bravo, eu ia comprar o rojão lá e não tinha. Então, eu vou botar o rojão de novo. Fica tranquilo, gente.
Pior que não, cara. Pior que não. Pô, sou procurado vivo ou morto em Blackwater. Fudeu. Não, vai atirar no pombo pra quê? Sou procurado vivo ou morto? Porra, filho da puta. Procurado vivo ou morto já não tem sentido. Assim, bom que o jogo fica mais difícil. Dá aí suas coisas. E aí, Mr. Manager, bom dia, cara. Se não tem meu rojão, eu vou embora. Deus, que isso, Júnior? Eu vou botar, cara. Eu vou botar o rojão, você vai ver aonde que eu vou botar o seu. Rapaz. Eita, pô. Ah, mano, não tem como sobreviver aqui, não. Como sobreviver, não, mano? Eu sou procurado vivo ou morto. Aí os cara não deixa de vir, não, mano. Ah lá, ó. Criação. Achei. Uau, é a morte. Ah, nem me acertou. Como não, mano? Uau! Morrer. Já era, vou ter que ir. Aí, meu pai, tudo bom? Bom dia. Pessoal te procura na savana? Rapaz, eu não sei, cara. Eu não sei mesmo, mano. Fudeu agora, fudeu de vez. Eu não vou conseguir fazer porra nenhuma aqui, mano. Tô até vendo. Tô fudido, mano. Não vou conseguir fazer nada aqui, mano. Não, já era. Eu tô. E aí, meu pai? Tudo bom, pai? Bom dia. Eu sou procurado vivo ou morto, cara. Vivo ou morto, fudeu, tá ligado? Não tem. Mas eu nem sei porquê, mano. Eu só tirei o cara da prisão lá, mano. Mas eu tirei matando todo mundo, né? Pô, mó merda aí. É, não! Apertei o botão errado. Caralho, mano, que morte feia, mano. Ah, que pariu, mano. Ai, ai, ai. Ah, que pariu, mano. Que morte feia do caralho. Morte feia da porra, mano. Esse jogo é maneiro. Como é que é, mal? Ah lá, tá sem os áudios, Júnior. Mula. Mula. Mula é você, ô. Tá sem os áudios, porra. Safadão, tá sem os áudios, porra. Tá sem. Eu tô até pensando, acho que eu não vou botar mais. Ah lá, Noia. Já usou droga hoje, né, Noia? Drogado, Noia! Porra, mano. Mano, como é que eu vou fazer a missão lá se o bagulho é. Como é que eu vou fazer a missão lá, mano? Ah, meu Deus, ficar aqui na moita pra não tomar aquele spoiler maroto. É, fica na moita pra não tomar aquele spoiler. Porque esse jogo aqui, se bem que... É, eu acho que não dá pra entender muito, não. Mano, eu tô procurado vivo ou morto. Já era, não tem como eu fazer nada aqui. Como é que eu vou fazer alguma coisa aqui, cara? Mano, o jogo ficou difícil, mano. Eu pensei que você foi esse sub, safado, mas só porque eu não tô com grana pra te dar algo mais esses dias. Mas entrar nas minhas fontes com a sua de dezembro, um jogo. Aí joga um Didi pra você gastar. Não, se preocupa não, cara. Ô, rapaz, mal. Que isso, mano? Se preocupa não, mano. Só de você estar aqui comigo, mano. Eu ando meio triste que eu tô fazendo 34 anos amanhã, cara. Amanhã eu tô de aniversário. Te agradeço muito, cara. Ah lá, ai, eu paguei meu negócio e já fiquei devendo de novo. Obrigado, Beats. Obrigado, cara. Tamo junto. Eu. Rapaz, eu te agradeço só a sua presença aí, mano. Já tá ajudando demais, mano. De verdade mesmo, de coração. Tô fazendo 34 anos já, mano. Que é isso aqui, mano? Pô, mó merda isso. É,
É, não! Apertei o botão errado. Ai, ai. Ô, oh, esse. Ô, oh, Chido, fala a verdade pra mim. Esse som desse mic tá melhor do que o do outro, cara? É real mesmo? Você é o coroa mais gato das lives. Que isso, cara? Não, mas aí. Eu quero ser cachorrão, gato não. Porra, vamos ser cachorrão, pô. Porra, na moral, mano, tá foda o tá foda, Beats. Tá foda, gente. Tá foda, porque esse jogo aqui tá difícil. Eu sei que não tem áudio, é por isso que eu tô puto, mas pelo menos xingar é possível. Xinga, cara. Pode xingar, mano. Pode me xingar. Pode me xingar, cara. Pode me xingar, não tem problema não. Xingar. Xingar é gostoso, né? Botar raiva pra fora e tal. Cadê o cara? Esse cara tá cansado de novo. Ele tá sempre cansado, esse filho da puta, mano. Ele tá doente, mano. Não é possível. Olha lá, mano. Ele tá doente, mano, esse cara. Porra, tá doente, mano. Come alguma coisa aí. Vê se dá pra comer alguma coisa. Não dá pra comer nada. É isso mesmo? Nada? Olha, não sei dizer se tá melhor, mas esse tá muito bom. Ele escuta claramente sem chiado, sem ruído. É mesmo? Porra, aí é bom, hein? Peraí, lê minha mensagem. Sua mensagem? Eu sei que não tem áudio. Eu li, pô. Eu sei que não tem áudio, por isso que eu tô puto. Mas pelo menos xingar é possível. Eu falei, xinga, gatinho, xinga. Xinga gostoso. Gente, a Twitch aqui é pra render ad pro streamer, hein? Quem quiser assistir sem anúncio, vê lá na Trovo. Vê lá na Trovo, que a Trovo não tem anúncio, gente. Na Trovo e no YouTube. É sério, quebra esse galho aí. Porque a Twitch, mano, a Twitch tá servindo só pra anúncio mesmo. É o que tá dando a renda aqui de casa, mano. É o que eu tô pagando as contas, é o que tá moralizando pra caralho. Obrigado, viu, pelo clipe, gratidão. Não, mas meu. Pera aí, meu aniversário não é hoje, não. Por que a Trovo tá falando que é meu aniversário hoje? Gentlemen, Sean is being moved up the upper Montana, then to a federal. Olha, a Trovo me deu um sub de presente, cara. Federal prison. We either rescue him now or cut him loose. We're not cutting anyone loose. Of course not. Que legal, cara. Eu li, cara. Pode me xingar, cara. Pode me xingar, vai. Me xinga, bem gostoso. Rapaz, a Trovo me deu um gift sub de presente. Olha, um free gift sub. Que legal, porque é meu aniversário. Mas meu aniversário é amanhã, cara. Eu preciso ver duas coisas na rua e venho já, beleza? Quero antes das 10 estar de volta. Se decida dia 1 ou dia 2 seu aniversário. Meu aniversário é amanhã. A Trovo que mandou o negócio hoje. Para de falar e joga. Que isso, pai? Meu pai tá violento. É amanhã, é amanhã, é amanhã, Chidão. Esse cara tá doente, mano. Não tá bom, não. Ah, é, mas é na China. Ah, verdade, pô. É verdade, né? É verdade. Ó, Ego Juju aqui, cara. Tem um sacão. Olha lá o sacão de Ego Juju. É verdade, lá já é... Faz triassuri box. Vou fazer. Eu esqueci, mano, que lá já é dia 2, né? Acho o barco. Lá já é dia 2, né? Eu tinha esquecido dessa. Follow me. Let's see if we can track down this boat. Esse cara tem que descansar, mano. Ele tá meio cansado. They got patrols out all over this area. Yes. Pinkertons. West Elizabeth isn't a very welcoming place right now. There, look. I think that's our boat. All right, gentlemen. Follow me. We'll follow them. Nice and easy. Let's make sure it's him first before you go starting another war. Vamos começar devagarinho. Gente, alguém tá com Prime e não joga Dauntless? Você joga Dauntless? Eu não jogo. Eu já joguei. You've been gone for a while. Ah, faz muito tempo. Eu joguei no PS4. E catar ficha de recompensa. E como que cata isso? Pior que eu não tenho Prime aqui. Quem tem só é Juju. Tô lançando mais. Dauntless é top. Eu joguei uns tempos, cara, mas não tinha ninguém pra jogar comigo. Eu parei de jogar.
Coloca sub na luz pra resgatar a Buja. Não aguento mais LED. Porra, vou botar. Uma boa ideia mesmo, né, Júnior? Assiste na Trovo, Júnior. Ah, Júnior. Eu tô falando, mano. Assiste na Trovo lá, mano. Rapaz. Na Trovo não tem anúncio, mano. Tem aplicativo também. Tem no aplicativo, site. Tem tudo igual a Twitch, mano. Aí não apareceu, ó, mal. Porque aqui não tem, ó. Aí, ó. Aí, é só seguir aqui o barco, né? Ah lá, tem que seguir o barco, ó. Mas eu acho que eu estraguei meu jogo, mano. Ok. Porra, cadê o binóculo? Porra, minha conta lá na época que seguiu o tio Rinas e perdeu acesso. Nem assim. Que isso, cara? Porra. Cria lá, pô. Cria lá. Mano, peraí que eu tô entendendo. Peraí, como é que eu não tô conseguindo acessar o binóculo, mano? Ah, é assim, porra. E como que usa? Ah. Vai. So who are these bounty hunters? I don't know too much about Ike Skelton's boys, but I hear they're a big crew, wild, built some reputation in the last year or two. That looks like Sean to me. Certainly kicking up enough of a fuss. Yep. That's definitely Sean. Oh, they're giving him a decent kicking. Well, you can only imagine. Dá pra imaginar a merda que tá saindo da boca dele. Oh, yes. They're taking him up the canyon. Diz assim. Eu vou ter que começar esse jogo de novo. Bora jogar um dia desse, Calebinho. O Dauntless. Eita, não! Caralho, o cara atirou sem querer, mano. Pra que atirar, mano? Tá com o dedo frouxo, filha da puta. Ah lá, mano. Caralho, pra que atirar, mano? Que pariu, mano. Dedo frouxo do caralho, mané. Olha aí, ó. Olha a rádio aí, ó. Olha a rádio host aí, ó. Eu não sei se foi rádio host, essa porra tem que desativar, porque tá errado. Obrigado, Zaza. Gank dos Anzo. É a gank dos Anzo. Gank dos Anzo. Deixa eu desativar esse negócio de host, porque tá dando bom, não. Sejam bem-vindos, viu? Sejam muito bem-vindos. Deixa eu desativar aqui esse bagulho, mano. Negócio de host aqui não tá dando certo, não, mano. Negócio de host aqui não tá dando certo, não. Host, tirei. Pronto, salvei. Bote roxo não dá certo, não. Fica bugando. Fica bugando. Ai, que delícia, porra. Ai, que delícia. Já vai tomar um banho, streamer found aí. Que delícia, cara. Isso aí que seguiu já vai tomar um banho aí, automático, né? Do série bot. Coloca um super resgatar lá por 20 bolas. Depois resgatar, tu aumenta o valor. Vou fazer isso. Bom dia, Zaza. Titou, mandou todos embora. Como assim? O que aconteceu? Ele tá jogando Might 9, né? Tava jogando, né? Caraca, mano. Quem quiser jogar Daunt, nós faz a lapada. Obrigado, Zaza. O que houve? Que ele surtou, mano? Por que ele surtou? O que aconteceu? Cara, vou ter que ir de novo. Perdeu a linha com o game? Porra, Zaza. Aí é foda, hein, Zaza. Porque não é Mega Man, né? Não, mas é o Might, né? É o Might, pô. É o Mega Man da... É o Mega Man da... Da Shopee, pô. É o Mega. Quando eu pegar os padrões do chefe, eu volto a jogar. Ah, tem que chutar na hora, pô. É o Mega Man da Shopee, pô. É o Mega Man da Shopee.
Sem padrão de pegar poderes não passa nem quem é melhor. Ah, não. Que isso, pô. É só jogar, pô. Joga na live. Keep your guns away until we know it's Sean, okay? I know what you two are like. Pra mudar pra câmera de cinema. If they can, we're just three fellas out on the trail. Act natural. We'll be fine. So, you've been gone for a while. Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend to. What happened in New York? Não tô ouvindo, não. Espera. Beleza. Cara, trenzinho tomando Ed. Lamentável. Como assim, cara, trenzinho? O que é o cara de trenzinho? Galera, já falei. Quem puder assistir lá na Trovo, hein? Porque aqui tem Ed mesmo. Zazá do Hype Train. Ah. Ai, que delícia. Hulk de shots. Ai, que delícia. Ai, que delícia, cara. Ai. Hello, how are you, my friend? You playing on PlayStation? Yes, Hulk it. Yes, Hulk it shoots. I'm playing on PlayStation 4 Slim. PlayStation 4 Slim. Coloca um super resgatar lá por 20 bolas, depois resgatar e tu aumenta. Eu vou ver isso aí, Júnior. Acabou? Thanks for the follow, Hooker Shoots. Did you make some live streams too? Where are you from? I'm from Brazil! Pô, mas aí eu não tenho culpa pelos Reds. Eu não tenho culpa. This game is so awesome. Awesome. Sorry for my bad English. Zaza, tem culpa ele? Tem culpa ele. Look, they've stopped. Get your binoculars. Não, peraí, tem culpa pra mim? Não, peraí. I'm following you, Hooked Shoots, like the name. Tem, Rabujão, tem cu, que isso, cara? Tem cu, é? Beleza. Tá bom, Zaza, que bom, né? Bom, né, Zaza? Agora eu não posso atirar, né? Tem culpa sim, o treco de Ed para 5 minutos, tá doido? É, ué, porque aqui é pra isso, né, gente? É minha renda. A galera me ajudou com beats. E eu complementei com os anúncios, cara. Aí, graças a Deus, consegui receber esse mês, mano. Foram 40, $42 de anúncio. Porra, mano, ajuda demais, tá ligado? Ajuda muito, cara. Poxa, até que enfim, alguma coisa tá rendendo nessa Twitch, né, mano? Até que enfim, mano. Não! Porra, atirou de novo, filha da puta! Caralho, pra que tirar a arma da mão? Eu tô com binóculo, ele tá atirando por quê? Ai, caralho! Rapaz do céu! I already have shit in Brazil. Can you also take another neighboring country from you and organize a big event about one? I don't know anyone that plays Red Dead Redemption 2. I don't know. I only have one friend that plays with me. Já comprou a BMW? Não. Pacou chupa meu trovo. Que isso? É zero Ed, é verdade. Lá é zero Ed, ô Zaza. Lá é zero Ed. I don't know anyone that plays this game. Only one friend. Only one friend.
Sato ficou puto. Quem é Sato? Sato, eu conheço esse Sato aí. Caraca, velho. Why this motherfucker shoot? Fazer estúdio novo, mano. Oh. Teste a vácuo do GTA do Zaza. Loop de 10 minutos. Como assim, a vácuo do GTA? E aí, gratinho! Como é que você tá, meu lindo? A vaca do GTA? Como assim a vaca do GTA? Bom dia, Kratin. Você tá bom, mano? Cara, a gringa falou em armas ali. Até caiu minha Twitch. Que isso, Júnior? Eu não entendi nada que ela falou, mano. Entendi nada que ela falou, mano. Tipo, Eu já caguei no Brasil. Deixa eu traduzir essa porra aqui, pera aí. Eu entendi e não entendi. Traduzir essa porra, pera aí. Deixa eu traduzir essa porra aqui. We'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost, good and proper. It's a big country. I hope so. Sei lá o que ela falou. Rapaz! Sei lá, como é que você tá, Gratinho? Você tá bom? Meu vídeo da vaca só tem no Face. Lazarento não responde na Trovo. Como assim eu não respondo na Trovo? Ô Douguras. Como assim, cara? Eu não respondo, Douguras. Como assim eu não respondo? Tá normal aqui, mano. O mal tá usando a Trovo lá, ó. Olha lá, o mal tá usando a... Não, mano. Ué, não tá pegando o chat da Trovo aqui não, mano. Puta merda, hein? Puta que pariu, o que que aconteceu? Pera aí, gente, não tá pegando o chat da Trovo aqui. Como é que eu faço pra botar o chat da Trovo aqui agora? Puta que pariu, mano. E aí, Douguras, me mama, amigo de friend. Caralho, mano, que bosta, mano. Puta que pariu, mano. Caralho, mas que bosta, hein? O que que eu faço aqui agora? Como é que eu pego o chat da Trovo aqui agora, mano? Tem que ser rabush.tv/chat? Não. Putz, cara. Como é que eu pego agora, mano? Então, eu tô usando o Restream Bot, cara. Não tá aparecendo. Manda mensagem lá na Trovo lá, gente. Manda mensagem lá na Trovo lá, gente. Não é possível, não tá aparecendo aqui, ó. Não tá aparecendo aqui, mano. Não tá aparecendo, não tá aparecendo. Não tá aparecendo. Não tá aparecendo. Deixa eu mostrar pra vocês. Não tá aparecendo. Tá que pariu, mano. Aqui, ó. Não consigo nem mostrar pra vocês essa merda. Não tá aparecendo, mano, é o chat da Trovo. Engraçado, tá aparecendo do YouTube, cara. Mas não tá aparecendo da Trovo. Caralho, que vacilo, mano. Ah lá, mano, tá tudo normal aqui. E agora? Live Studio, Events. Cara, não faço ideia de onde veio isso. Chat App. O que que é esse Chat App? Download for Windows. Abrir navegador. Restream chat. Caralho, eu tenho essa porra baixada. Caralho, é sacanagem, mano. Deixa eu ver aqui se eu consigo botar isso aqui, gente. Fazer live, mano. Deixar o Luca aqui. Obrigado, Douguras. Tamo junto, cara. Aquela mamada gostosa. Caralho, mano. Pera aí, gente. Eu só tô tentando botar aqui o... O chat aqui, mano. Eu não sei. Sumiu o chat da Trovo, mano. Ah, sacanagem, mano. Tem que instalar aqui, ó. Instalação do Restream Chat. Pera aí, gente. Deixa eu instalar isso aqui.
quero ajudar ele a ganhar dinheiro, não. Que isso? Mas se eu não ganhar dinheiro, eu não faço live. Como é que eu vou sobreviver? Eu vou ter que fazer outra coisa. Já pensou? Eu poderia fazer outra coisa mesmo, que realmente conhece bem. Vamos ver, né? Vamos ver. Pronto. Manda mensagem aí, gente. Manda mensagem aí, deixa eu ver se funciona. Pronto, manda na Trovo, gente, mensagem na Trovo. Manda mensagem na Trovo lá, gente. Parou comida, Rabuja? Ah, mano, eu não tenho tempo, né? Manda mensagem na Trovo, porque da Trovo não tá pegando aqui, mano. Alguém manda mensagem lá. Não é possível, mano. Parou de receber mensagem da Trovo. Olha lá, o Trovo meu ovo, Trovo dos ovos. Não tá, mano, não tá indo, não tá aparecendo. Mas que buçanha, mano, por quê? Caralho, mas que bosta, mano. É de ficar puto mesmo, mano. Pra atrapalhar mesmo essa merda, cara. Vou te falar, mano. É pra atrapalhar mesmo essa porra. Porra, não é possível. Não é isso aí também não. Não é isso aí também não. Não é isso aí também não. Ah, ok, Hulk. I'll see if I have if I can call some friends. And I tell you. Thank you so much for the invitation. I'm trying to get the chat here, but what I can't the chat from Trovo. Culpa do Zaza, mano. E aí, Jean, tudo bom? Eu não tô ignorando não, viu, gente? É porque eu não tô conseguindo abrir o negócio do chat da Trovo aqui, gente. Não tô conseguindo abrir o negócio do chat da Trovo aqui, cara. Tô chateado. Tudo bem, Jeane, tudo ótimo. Só tô puto porque eu não tô conseguindo abrir o chat da Trovo. Tô puto por causa disso. Não tô conseguindo abrir o chat da Trovo. Não tô conseguindo. Até agora eu consegui, mas abri num outro navegador aqui. Nem sei o que eu fiz e é isso. Não iniciou, não. Tá bom, eu tô bem, Jean. Deixa eu continuar essa missão aqui. Tô bem. Seja muito bem-vinda. Tô puto, né? Porque não tô conseguindo botar o chat da Trovo aqui no... pelo restring. Tá tudo normal. Ah. E aí, como é que tá sendo a sua semana? Como é que tá sendo a semana de vocês, gente? Isn't a very welcoming place right now. Esse jogo faz pacificar decolar ainda com as turbinas? Sim. Yes, write me a private message, send a friend request. Thank you very much. I appreciate that. Thank you so much for the invitation. I send a message. What are you doing? Thank you. There, look, I think that's our boat. Bom dia, Ratinho. Bom dia, pô. Bom dia, Hazekin. Good morning. Dia 12 a Trovo sai da beta, né? Minha semana tá... Eu acho que sai. Eu não sei. E ela tava em beta, é? Tava, né? O que vai mudar, será? Será que vai mudar?
Ninguém sabe ainda. Cara, eu tô chateado que eu não tô conseguindo botar o chat aqui na mesma tela. Gente, dá F5 aí, dá F5 aí. Dá F5 aí. Dá F5 aí, vai dando F5 aí. Alguém aí do SP? E tem a galera.